Parou no meio, e agora? E agora? Você bate leite de canela? Ah, bola de ruim, bate de canela, bate de canela também. Bate de canela, bate de canela. Rodinho. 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 Estou olhando ele aqui, ó. Não, não, não. Não deixa mais, não deixa mais. Mais o outro aí. Eu pedi uma semaninha no Madrid treinando. Na próxima convocação eu vou fazer isso. Já volto fazendo.